deixar as portas trancadas. Eu já nem me lembro bem da primeira vez que eu dei. Eu já nem me lembro bem. Agora sei que é bom que ele seja sempre novidade, ainda que a gente saiba que é uma velha novidade. É preciso jogar os sonhos fora e preparar o próprio funeral. Qualquer dos dois que vai embora, dos nossos pais.